Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula aqui do componente Matemática. Eu sou o professor Rio, né? E eu estou aqui para te apresentar a nossa primeira revisão, a revisão da unidade 1. Acompanhe aí comigo, a aula de número 7. Nós teremos nossos momentos de revisão e também de avaliação, ok? Então seja mais uma vez bem-vindo à revisão da unidade 1. Muito bem, vamos aqui resgatar alguns dos temas né, que nós abordamos aqui na unidade 1, começando então com as unidades de armazenamento e velocidade de transferência de dados. Vamos ver então o que é mais essencial, né? As nossas unidades de armazenamento, né, o bit, o byte, o kilobyte, megabyte e o gigabyte. Nós temos um, uma maneira bem, bem simples né, de fazer a conversão. Dessas unidades, no caso aí quando você quer fazer, deseja fazer uma conversão de uma unidade maior para uma menor, tá seguindo aí as nossas flechinhas, né? Para a esquerda, nós temos que fazer então um produto de 1024, né? Isso se você quiser transformar de gigabyte para megabyte, ou então de megabyte para kilobyte e de kilobyte para byte, né? A única mudança aí, a única a única diferença aí é justamente quando você quer converter de byte para bit, né? você vai fazer uma multiplicação por 8, tá? Então, seguindo aí o nosso esquema, você não terá dificuldades de fazer a conversão. Nós também temos a conversão no sentido oposto, né? Que é justamente de uma unidade menor para uma maior, tá? Segue um esquema parecido, nós só vamos alterar aí a operação, né? Antes nós multiplicávamos e agora nós vamos dividir. Então, se você quer converter de bit para byte, você vai então dividir por 8. As demais, todas você dividirá por 1024, é o caso aí do byte para kilobyte, de kilobyte para megabyte e de megabyte para gigabyte, tá? Então, seguindo o nosso esquema, você não terá dificuldades de fazer a conversão dessas unidades aí de armazenamento, tá bom? Bom, esse aí foi um dos temas que nós abordamos aqui na unidade 1, né? Outro tema que nós também mencionamos por aqui foi a função, né? Vamos ver então a definição aí também, a anotação né, de função. Nós falamos aqui, né, da, da relação entre conjuntos, né? Dados dois conjuntos não vazios, A e B, uma função de A em B é uma regra que indica como associar cada elemento X pertencente a A a um único elemento Y pertencente a B, né? Essa é a nossa definição, né? Na linguagem matemática, na linguagem formal, tá? Então, nós usamos a seguinte notação. Então, fu é, função né, de A em B, lê-se, então, função F, né? F é uma função de A em B, tá? Então, um dos exemplos que nós mostramos, né? foi o conjunto A e o conjunto B, através dos diagramas de flechas, tá? E aqui nós temos uns pontos bem importantes para mencionar, tá? Então, o conjunto A, com os elementos aí, menos 2, menos 1, 0, 1 e 2, nós chamamos aí de domínio, né? Chamamos de domínio da função, a reunião de todos os elementos de A. Lá, no conjunto B, nós temos... Vários elementos, né? Chamamos, então, é, esses elementos aí do conjunto B de contradomínio. Então, todo, todos esses valores que nós temos dentro do conjunto B, no caso aí, menos 8, menos 6, menos 4, menos 3, 0, 3 e 7. Então, todos esses elementos aí nós chamamos de contradomínio, tá? Além disso, nós temos também o que nós chamamos de imagem, a imagem da função, ele é um subconjunto do contradomínio, né? Ele está, ele está ali dentro do conjunto B, tá? Só que ele vai é, é, ele nada mais é do que um conjunto, não um subconjunto, com todos os elementos que têm correspondência, né? Foram correspondidos lá pelos elementos de A. Então a imagem aí da nossa função vai ser somente os elementos menos 6, menos 3, 0, 3 e 6, né? Somente esses elementos aí que compõem a imagem, tá? Então são três tópicos bem importantes que a gente não pode deixar de mencionar, tá bom? Falando, né? Continuando ainda falando sobre função, né? Nós mostramos aqui alguns exemplos de não função e também... Começamos a falar de função afim, ou então função polinomial de primeiro grau. Vamos então ver a definição. Olha só, uma função f de R em R, né? esse R estiloso aí é o conjunto dos números reais, tá? ou seja, domínio no conjunto dos números reais contra domínio também no conjunto dos números reais. Chama-se função afim quando existem dois números reais, a e b tal que f de x é igual a x mais b para todo x pertencente aos reais, tá? É aquele formato que nós mencionamos aqui, né? Que que a gente chama então toda vez que nós temos uma função nesse formato de função afim ou então função polinomial de primeiro grau, tá bom? Nós falamos também, né? Além da função afim, algo muito importante também, né? Que é você escrever o domínio da função, para algumas funções que existem ali, principalmente algumas restrições. Né? Vamos citar aqui dois exemplos que nós abordamos aí na nossa aula para você lembrar. Olha só, quando o exercício pede aí para a gente explicitar o domínio, a gente tem que ir na restrição. Né? Olha só. Vamos colocar aqui um, um exemplo bem simples para você entender. uma função f de x igual a igual a x, por exemplo, o domínio da função vai ser todo o conjunto dos números reais, tá? Porque qualquer valor que eu substituir o valor de x, ele vai estar dentro desse conjunto numérico, né? O que não acontece no caso aí da letra A. Todo valor que o inserir aqui no lugar do x eu vou ter um valor tá que vai estar dentro do conjunto dos números reais só que tem uma exceção é justamente quando esse x for igual a zero tá se esse x for igual a zero a gente vai ter uma indeterminação que é justamente né o zero no denominador então havendo essa restrição a gente vai vai colocar o domínio, tá, da nossa função e mencionar essa restrição, tá? A gente escreve, então, que o conjunto dos números reais é o domínio dessa função, só que a gente precisa escrever que o R, aliás, o, o zero não vai fazer parte desse domínio, tá? Então, como é que a gente escreve isso? A gente vai dizer, então, que o domínio, tá? A gente pode escrever assim: né? o domínio da função é todo o conjunto dos números reais menos o zero. Vou colocar entre chaves aqui, tá? Que é a mesma coisa que eu, eu escrever assim, né? Conjunto dos números reais com um asterisco, tá? Esse asterisco diz pra gente que o zero não faz parte do domínio, tá bom? Então, são duas maneiras de escrever a mesma coisa, tá? No caso aí da letra B, a nossa função f de x está dentro aí de uma raiz quadrada, né? Toda vez que a gente tiver uma raiz quadrada, a gente vai ter sempre valores ou igual a zero, ou então um valor positivo, né? A gente sabe que a gente não pode calcular isso aqui, ó. A gente não vai ter, então, raiz quadrada de menos 4, né? Se a gente está dentro do conjunto dos números reais, esse valor, essa raiz quadrada, ela não vai existir. Tá? Então, é dentro dessa restrição que a gente vai escrever o domínio. Tá? O domínio dessa função da letra B, a gente vai tirar daqui: ó. 3 menos x vai ser um valor maior ou igual a zero. Tá? Levando então o menos x para o segundo membro, a gente vai ter isso aqui: ó. 3 maior ou igual a x, ou colocando numa ordem. Melhor de entender, né? x menor igual a 3, tá? Então, o domínio dessa função, tá? a gente pode escrever assim, ó. x pertence ao conjunto dos números reais, tal que x é menor ou igual a 3, tá? Também podemos representar dessa forma o domínio da função, tá? Então, só dois exemplos bem simples para a gente escrever aí o domínio da função. A gente vai seguir aí com alguns exemplos, tá? De função afim, né? Função polinomial de primeiro grau. Vamos ver aqui alguns exemplos que nós mencionamos, né? Então, nós temos aí, ó, o exemplo, né? f de x igual a 2x mais 1. Lembrando mais uma vez que a gente sempre vai comparar com aquela forma, né? f de x igual a x mais b, tá? Sempre nessa for nesse formato. Então, o primeiro exemplo, f de x igual a 2x mais 1 está nesse formato, se você comparar aqui, ó, o 2 está na posição do A né? e o 1 está na posição do B. Tá? Então ele obedece esse formato, então ele é uma função afim. Na letra B f de x igual a menos x mais 4 também está nesse formato se a gente lembrar que o menos x é a mesma coisa que menos 1x mais 4 tá então nesse caso aí o a vai ser menos 1 e o b vai ser 4 tá no terceiro exemplo que nós temos aí f de x igual a 4x. A gente pode lembrar que o B não está aparecendo, mas ele pode ser zero, né? Ele é zero. Então aqui 4 faz o papel de A e o B, no caso, aí, vai ser zero. Tá? E o nosso último exemplo, f de x igual a 6. Tá? Esse aqui é um exemplo de uma função constante. Tá? Uma função constante. A priori, ele não é uma função afim, tá? Mas para efeitos didáticos, a gente vai considerar momentaneamente que ele seja uma função afim, tá? Ele seria o caso aqui do, do A ser igual a zero, tá? Então o A seria zero, né? E o B é igual a seis, tá? Então, para efeito didático, a gente vai considerar essa função constante também uma função afim, tá bom? Só para ajudar a gente a entender aqui como é que funciona, então, essa forma geral da função afim, tá bom? Então, esses foram alguns exemplos que a gente mencionou aqui na nossa aula, tá bom? Para você começar a identificar né? ah, os valores de A e de B de uma função afim, ok? A gente tem mais, algum exemplo, mais um exemplo para mostrar para você que é justamente a construção né, de uma função dado alguns valores, tá bom? E aí eu queria gastar ah, alguns minutos para a gente relembrar como é que a gente constrói então a nossa função. Vamos ver um dos exemplos que nós mostramos aqui na nossa unidade 1. Olha só, a gente vai escrever então essa função né, nesse formato aí ax mais b e a gente só tem então essas informações, né? que o f de menos 1 é igual a menos 5 e o f de 3 é igual a 7, tá? Para solucionar isso, a gente vai utilizar lá o sistema de equações. E aí eu chamo a atenção mais uma vez, tá? Sistema de equações, você pode utilizar aí o método da substituição, você pode utilizar aí o método da comparação, né? e também o método da adição, tá? Eu acho mais prático utilizar o método da adição, tá? Mas se você se sentir mais seguro em utilizar um outro método, utilize aquele método que você se sente mais seguro, tá bom? Então, já adianto aqui que nós vamos utilizar o método da adição, mas funciona também se você utilizar um outro método, tá bom? Vamos então escrever essa função, ó. Vamos começar então com f de menos 1 igual a menos 5, né? Então a gente vai escrever nesse formato aqui, ó, f de menos 1 é igual a x mais b, ok? f de menos 1 é a vezes menos 1 mais b, tá? Porque eu tô substituindo x por menos 1, e agora, o f de menos 1, como ele está dizendo ali para mim, né? Ele é igual a menos 5. Então, menos 5 é igual a a vezes menos 1, ou seja, menos a mais b. Tá? Esse aqui já é uma equação que a gente vai guardar aqui. Tá? Agora, vamos lá para a segunda equação. Vou escrever aqui ao lado: f de 3 é igual a ax mais b, tá? f de 3 é igual a a vezes 3 mais b, substituindo x por 3, só que ele também está dizendo que o f de 3 é igual a 7, então 7 igual a 3a mais b. Essa é a segunda equação, tá? Vamos agora utilizar o sistema de equações para encontrar os valores de A e também os valores de A e o valor de B, né? Então a gente vai aqui para baixo, vamos organizar as duas equações, né? Menos A mais B igual a menos 5. E 3A mais B igual a 7. Tá? Aqui, montei o meu sistema. Quando a gente utiliza o método da adição, a gente precisa eliminar uma das nossas incógnitas, né? Pode escolher aí eliminar o a, é na verdade anular né, o a ou anular o b. Vamos anular aqui o b, por exemplo. Eu vou multiplicar a primeira equação por menos um. Olha o que vai acontecer. Quando eu multiplico por menos um, vamos puxar aqui para o lado. Menos A multiplicado com 1 vai dar A. B multiplicado com menos 1 vai dar menos B. E menos 5 multiplicado com menos 1 vai dar 5 positivo. Ok? E aí eu repito a segunda equação, eu vou mexer nela. A gente vai ter então 3A mais B igual a 7. Tá? Por que, que eu fiz isso? Porque... Eu estou utilizando o método da adição. E se é o método da adição, aí a gente em algum momento precisa somar, né? É exatamente o que nós vamos fazer agora. Vamos somar as duas equações. Lembrando que aqui nós temos um A somado com 3A, isso vai dar 4A. B negativo com B positivo, isso vai dar zero, né? Se anula. 5 mais 7, isso é igual a 12. Então A é igual a 12 dividido por 4, A é igual a 3. Tá? Encontramos então o valor de A. Para encontrar o valor de B basta substituir em alguma dessas duas equações. Tá? Vamos substituir aqui, ó, aproveitar que nós temos a nossa equação já aqui, né? 3 vezes A. A gente encontrou A igual a 3, então 3 vezes 3 mais B. Igual a 7, b vai ser igual a 7 menos 9, né? 3 vezes 3 vai ser 9. Quando passo para o outro lado, negativo, b igual a menos 2. Encontrei então o valor de a e o valor de b para fechar. A gente só precisa então escrever a nossa função naqueles moldes, né? Vou utilizar aqui o azul. O f de x é igual a ax mais b, né? forma geral. O a não é igual a 3? Então vai ficar 3x mais menos 2. Ou então a gente escreve o menos 2 direto, já. Nem precisa dos parênteses. 3x menos 2, então, é a nossa função afim que a gente escreveu. Escreve a partir daqueles, daquelas informações dadas, tá? 3x menos 2. Se nada estiver errado em minhas contas, é exatamente esse o resultado que a gente tinha que encontrar. Tá bom? Chegamos ao final da nossa revisão. Muito obrigado pela sua atenção.